Você começou na novela, foi uma oportunidade, foi muito difícil. Você sofreu muitas críticas e você conseguiu virar o jogo, que é muito bacana. Você estava confiante no que você ia virar o jogo até o final? Eu acho que tudo que você dedica seu tempo e se esforça, uma hora vai trazer resultado. Assim, acho que isso era algo que eu tinha na minha cabeça. Foi uma experiência muito, muito interessante também, porque foi a primeira vez que eu pude usar as críticas, não ao meu favor, mas de eu ler as críticas e poder colocar elas em prática. Porque, gente, quando você é criticado, às vezes a crítica tá certo. Você tem que saber disso, né? Você não é perfeito. Então, como era obra aberta, às vezes eu gravava na segunda-feira, quarta-feira já tava no ar. Então, quarta-feira no ar, eu lia, falava, pô, isso aqui tem razão, isso aqui não tem razão. Meu, pude contar com colegas de cenas maravilhosos, assim. Sabe quando todo mundo tá em prol de uma coisa só, pra fazer dar certo, pra fazer virar? Na novela, ter ficado grávida, você acha que foi um teste pra um dia ou não? Você acha que não tem nada a ver? Você sente aquela coisa da experiência, ou você incorpora isso ou não? Cara, é uma loucura, viu? Porque foi muito diferente, porque a Kiara não queria gravidez. Então foi a cena de eu descobrir minha gravidez chorando horrores, ela grávida, não querendo. Então acho que foi uma experiência muito diferente do que seria na minha vida real, assim. Mas foi bem forte, assim, a cena do parto e tudo. Já era conhecida no mundo da internet digital quando você vai pra televisão? Acho que outra vida. Outra vida, porque eu entrei no Big Brother, eu tinha 12 milhões de seguidores no Instagram, mas eu era conhecida num nicho. Né, quem tem internet, quem é mais jovem. Quando você sai do Big Brother e passa por uma novela das nove, é assim, loucura. É muita gente, é tipo assim, realmente a nível nacional, o que é maravilhoso, assim. Eu fiquei muito feliz com essas oportunidades, porque me deram a chance do Brasil me conhecer mesmo, né? E de eu não ficar limitada só onde eu conseguia alcançar dentro das minhas plataformas digitais, né?